Pavon. Tá aí, ó. Toca a bola pro Hulk. Pavon recebe de volta. Cruzamento pra área. Foi muito forte. O chute! Ghost! Ghost! A bola foi pro fundo da rede. O Matheus Pazinato tá reclamando até agora. Before finding the back of the net, Atlético 1, América 0. We have an early goal at the minute. Oh, it's the Argentine duo, the Argentine combo. Que destruiu o ataque. Isso. 27 minutos e 30. Marcinho da chance. Big touch there. Hulk. Tomou no entrar. Hulk. Ele bateu. Na estatística do jogo tem que aparecer assistência de Marcinho, gol de Hulk. É um passo completamente displicente, ele está sozinho, ele quer dar o tapa de volta de primeira. É um erro absurdo. Para, domina, olha o posicionamento do adversário e aí você dá o toque. E o juizão deixou Varanda. Seguir. Varanda. Step in for Felipe Azevedo. There he is. Tá pedindo pelo lado esquerdo. Ó. A bola vem para Avelar. Cuidado, Avelar. Crossing the block. Toque de cabeça na trave. Gol! And from the crossbar into the back of the net. 2-1. That's what the scoreboard at the minute now reads. This score here. Muito mais organizado na segunda etapa, e Danilo Avelar, que sempre joga na diagonal, vai ao fundo. América get one back. E aí tem a qualidade do passe, né? Deslocamento do Mastriani coming off the bench. Sai na frente, faz a diagonal, ganha a posição do Jefferson. Mastriani with a cross off of Lemos on the goal line, another attempt on the far post. Martinez setting it down. Martinez. The low laser into Gustavo Mastriani, and he would get this little backheel flick past Everson and into the back of the net. De letra. América have two. Mastriani has two. 2-2. That's what the scoreboard at the minute now reads. Maurício Destri. Number one, this is a goal to a fantastic goal. Great assist by Argentine Benitez. That was just great. And then Mastriani, I mean, what a touch. You well described it with his back heel. Number two, well deserved.